Chegou a hora de participação especial com meu amigo Cristiano Castilho. Vem pra cá, Cris. Giovana Palaoro, que bom estar aqui contigo, com todas e todos que acompanham mais um ID Paraná. Muitas coisas boas hoje para a gente tratar, hein? Mais um evento de literatura que chega a Curitiba e, claro, aquelas super dicas para o fim de semana. Tem cinema, talvez o filme brasileiro aí que vai concorrer ao Oscar, e também teatro com uma super atriz brasileira. Ai, muito bom, né? Vamos começar falando então de palavras. A gente já falou aí, né, do Festival de Quadrinhos, mas a gente tem um outro encontro que a capital recebe, que vai ser super importante, com nomes de peso, né? Demais, hein? Olha só, você sabe que Curitiba já tem o Litercultura, um baita festival literário, e a cidade ganha mais um neste ano. A prefeitura promove de 27 de setembro até 1º de outubro o primeiro festival internacional da palavra, que traz grandes nomes das letras para explorar a riqueza e as intersecções da palavra em diversas manifestações, da música ao ativismo. Você disse aí que vem pessoal de peso, vamos chamar esse pessoal, Gil? Ah, porque pessoal de peso, cenário nacional e também local, né, É Cris? A isso. gente vai ter nomes de destaque, né? Vou dar um spoiler aqui antes de você Diga. falar. Cristóvão Teza, Giovanna Madaluz, tem Alice Ruiz, mas tem muito mais, né, Cris? Muito mais internacionais, inclusive, viu, gente? Serão cerca de 100 participantes, renomados convidados, destaque para a premiada moçambicana Paulina Chiziane. Ela foi a primeira negra a vencer o Prêmio Camões, o mais importante da nossa literatura, em 2021, e também o português José Luiz Peixoto, ganhador do Prêmio José Saramago. De outros países também vale destaque, vale citar, a irlandesa Mary O'Donnell, a argentina Inês Gauran, a libanesa Iman Humaydan e o norte-americano de origem indiana, o Kiran Bhatia. Evento super bacana, vai movimentar aí a cena local e internacional também. Vamos falar então do nome de peso Vamos. local aqui, porque ai, sou fã, gente, de vários nomes que o Cris vai destacar agora, né, É Cris? muito bacana esse evento aí. O cenário nacional e local também estarão bem representados. Olha só quem vem: Eduardo Bueno, nosso querido Peninha, Leandro Karnal para uma super palestra no Teatro Guaíra, Cássio Scarpim, você deve lembrar o Nino do Castelo Rá-Tim-Bum, além de Ricardo Aleixo, Alice Ruiz, Cristóvão Teza, aliás, sou meu professor, Gil, da Olha só, faculdade. gente, privilégio. Orgulho, última turma de jornalismo da Federal, estive com ele, muito legal, né? Giovanna Madaloso, que está numa ascendência muito interessante, e a Nádia Nara. Mas onde cabe tanta gente Pois assim? é. O palco principal, pessoal, será o Memorial de Curitiba, que fica bem ali no Largo da Ordem, onde as palestras e bate-papos acontecerão. Também a Casa Hoffmann, o Cine Passeio, a Feira do Poeta e o Solar da Cultura, além da sede da Academia Paranaense de Letras, o Auditório Regina Casilo e o Teatro Guaíra estão nesse rolezão aí. O mapa do festival, né, que em sua primeira edição homenageia ele, Dalton Trevisan, o Vampiro Eterno, um dos escritores mais premiados do mundo, que é curitibano e segue produzindo, viu? E também homenagem a Ida Vitale, que é uma das mais importantes poetas latino-americanas. Ela é reconhecida por liderar o um movimento de vanguarda da poesia e também pelo seu ativismo contra a ditadura no Uruguai. E aí, a Academia Paranaense de Letras, que fica ali no São Francisco, no Largo Belvedere, é um dos locais do Festival da Palavra de Curitiba, onde acontece um ciclo de palestras sobre autores paranaenses: Paulo Leminski, Domingos Pellegrini, Valêncio Xavier, Laura Santos, Helena Colodi e tantos e tantas outras. Muito legal, um baita evento, certamente vai movimentar a cidade com muita palavra e emoção, ainda bem. E de peso, né? Como disse o Cris, teve até que dividir, né, Cris? Porque é muita gente, e aí muita gente importante também, né? Vale a pena super acompanhar, e todos os detalhes você vai conferir aqui também. Vamos falar desse destaque, dos destaques, né? Porque você já citou a Paulínia, mas vale a pena a gente falar um pouquinho mais sobre ela, né, Cris? Ela é um fenômeno e um milagre. A Paulina Chiziane, autora de Niket, Uma História da Poligamia, um livro, aliás, obrigatório do vestibular da Unicamp do ano que vem, é um dos principais nomes da literatura africana. Em 1990, olha só, em 1990, ela se tornou a primeira mulher a publicar um romance em Moçambique chamado Balada de Amor ao Vento. No seu discurso, quando ela venceu o Prêmio Camões, a Paulina disse que a língua portuguesa precisa ser de todos e todas e ser descolonizada. Ela estará na abertura do festival, quando participa de uma conversa com mediação de Sandra Estroparo e também uma sessão de autógrafos de suas obras. Ela é demais, leia os livros e acompanhe a Paulina, porque vale a pena.
Ai, fica a dica, né, gente? Precisamos valorizar essa produção e ela é uma referência, a gente tem que valorizar. Super legal. Mais uma dica agora de teatro. Vamos lá. Suzana Vieira, olha só, ela está em Curitiba, hein? Uma das artistas mais consagradas e premiadas da TV e dos palcos do país, se apresenta neste domingo, às 7 da noite, no Guairão. É a versão brasileira da peça Shirley Valentine, de Miguel Falabella, com direção de Tadeu Aguiar. Em celebração aos seus 60 anos de carreira e 81 de vida, a Suzana retorna aos palcos enfrentando um dos maiores desafios de sua vitoriosa trajetória. Este é um texto clássico, um dos mais importantes do teatro moderno e tem encenações já premiadas em todo o mundo, mas certamente a Suzana vai tirar de letra isso aí, né? Ingresso à venda pelo site Ticket Fácil, boa oportunidade para a gente ver uma das maiores atrizes brasileiras em ação. E o Cris tem o compromisso de voltar na próxima semana, né, Cris? Com mais dicas e muita coisa boa aqui do Paraná, né? Estamos aqui, Giovana. Bom fim de semana para você, para todos e todas. Semana que vem tem mais ID Paraná na TV Paraná Turismo. Isso mesmo, gente. A gente fica por aqui. Lembrando, então, que você pode rever este e outros programas no YouTube da TV Paraná Turismo e também acompanhar os nossos bastidores nas redes sociais. Até a próxima semana. Tchau, tchau.